Que essa bosta não sai do lugar. Todo mundo fica quieto abaixo da minha cabeça. Não senta. Senta. Eu vou ali já volto. Mãe, bate. Pera aí. Ai, esse busão não sai do lugar, mano. O que eu tenho que fazer aqui? Deixa eu ver. Será que tem um pin?
Eu tô sem internet, que merda, viu? Que coisa, mano. Vai lá, né? Thank you.
subiu, besta.